Chito! E bem-vindos ao Carto Chito para mais um dia maravilhoso ensolarado com Mario 3D Mundo. Meu Deus, calma aí. Eu ia falar, eu sou o rei Tanuki, até que eu fiz isso. Ah, é verdade. Como é que eu faço isso? Não posso fazer. O gato não faz, só o Tanuki tem esse poder. O gato calma só... aí. O gato eu estou corre. Ocupado. Que horror. Ah, meu Deus, outro animal feroz corre atrás de mim. Que criatura é essa? Oh, não! Vamos. Que isso? Uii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 
em design de personagens, por sim, exemplo. Sim, inimigos pontudos. É, muito mais assustadores. Exatamente, tipo, inimigos pontudos e com... uma armadura cheia de pontas. Acho que eles faziam isso na vida real até, não? Não sei, talvez. Mas, talvez sim. Mas, por exemplo, podem ver como... tudo que tem ponta realmente é ameaçador, né? Por exemplo, a maléfica da Bela Adormecida, ela tem... ela é toda pontuda, ela é toda pontuda e triangular, é verdade, sabe? Exatamente. E foi... ela chegava toda... E foi, foi um dos motivos pelo qual eu fiz, enfim, o lobo no coelho todo cheio de pontas é mesmo. É verdade. Com orelhas pontudas e tudo pontudo, porque... uau, que legal que tem que fazer aqui. Ah, legal, aqui. Realmente. Bom, não tanto, porque não eu tanto sou gato e estrago. Mas é legal fazer isso, cara, esse, tipo, brincar com esse tipo de coisa. Oh, shit, agora não sou mais. Ah, esqueci da coroa. Pode ser minha agora. A coroa é maior que você. É, mó linda, amiga Peach. Amiga Peach. Eu vou pegar o gatinho. Olha, que legal. Vamos lá. Miau, miau. Miau. Au. Não, você vai, ó, tem que ficar em cima deles assim, ó. Mas de dois é difícil. Tish. Tish. Droga! Tem que fazer som de soco, sabe? Tish. Não! O que você tá fazendo? Por que você tá tão longe assim? Eu tô mó de boa pulando o olho desse bicho aqui. Sim, porque quando eu pulo pra cima de você, você me isola pra longe. Eu não te isolo, não tô fazendo nada. Meu Deus, cara! Isso não pode estar acontecendo! Eu juro que eu não tô fazendo nada, eu só tô pulando, mano. Eu tô só vivendo aqui. Exatamente, mas quando eu pulo... cara, você tem lá embaixo, tenho certeza que tem alguma coisa lá. Bom, a gente já tem tudo já, mas eu tô indo. Eu sei, mas pode ter alguma coisa, pode ter tipo... tem dinheiros! Tipo patinhas. E a gente precisa de vida. Eu não sei o que acontece quando dá game over nesse jogo. Eu nunca vi um game over nesse jogo. Porque eu não joguei muito pra ter um game over, na real. Entendi. Não é porque eu sou bom demais. Ah, você nunca zerou? Não, nunca zerei. Olha que legal, que bom. Eu também não. Eu joguei um pouco com o Frush quando o jogo era novidade ainda. Entendi. Aí, depois de um tempo, eu parei de ir na casa dele por causa do serviço mesmo. Fuck! Aí, tipo, quando eu voltei, ele já tinha zerado. Eu falei, É legal que a Peach tem esse pulinho de, tipo, com essa posezinha, mas quando ela tá com outras roupinhas, ela tem o mesmo pulo do Mario. É, verdade. Não sei por que isso, talvez tenham feito só uma vez. Preguiça. Fora Dilma, Brasil no... De novo, a galera tá brava mesmo. Mano, por que isso, cara? Que é isso? Que é o Wilson? Bah... Ah. Bah... O placar gaúcho, né? Bah... O mais gaúcho ganha. Fora Dilma, Brasil no buraco! É o que tem a dizer alguém que tava jogando Mario 3D World agora. Realmente. Olha lá, ó. Fase... o universo aqui é uma montanha. Agora vamos pro pântano, porque... who cares? É sim, o pântano? Né? Sim. Piranha Creeper Creek. Creek. Eu gosto de tudo. Meu, é verdade. É um bem escuro mesmo. Pô, podia ter um mundo do pântano, né? Seria legal. O universo do pântano? É. Mas eu acho que eles fazem isso pelo seguinte, Wilson. Deve ficar muito repetitivo, sabe? Ai. Tipo, deve ficar muito repetitivo... sim, eu imagino também. Igual o Crash Bandicoot mesmo. É, mas tipo... no Crash Bandicoot você vê a ilha, tudo é tudo... verde, tudo verde. Floresta, tudo jungle. Então vai ser. Apesar que Donkey Kong dava um jeitinho de trocar bastante, fazer sentido, saca? Eles mudavam o bioma, sei lá, era floresta ainda, mas agora neva, agora chove, sei lá, tipo... é, mas tinha fase na caverna, fase fora da caverna, fase numa indústria dentro de algum lugar, porque tinha uma indústria no cenário, saca? Sim, esse sim. Tipo de coisa. Mas, cara, então, eu entendo, eu até entendo porque eles fazem isso, né, obviamente, pra não ficar só repetitivo e redundante, mas ao mesmo tempo... não, não joga fora, não. Mas ao mesmo tempo, putz, cara, não tem tempo. Puta, não vai dar. Droga, eu caí já. Não, a gente tem que voltar aqui. A gente tem que voltar aqui. Quase consegui. A gente tem que voltar aqui, Wilson. Ah... não dá. Porque, tipo... é muito... sei lá, cara. Na verdade, eu até gosto de, tipo, ok, esse é o mundo do pântano, só vai ter pântano. E você fica, tipo, sempre unsettled, sabe? Porque, tipo, é ali, chato. Ali. Porque pântano é, tipo, meu, é amedrontador e tudo mais. E todas as fases de pântano, realmente, fica repetitivo, mas pelo menos você fica, tipo, ah, oh, finalmente saí do pântano, sabe? É. É outra vibe, na real. Eles poderiam ter feito, mas é só outra vibe. Então, eles não foram a vibe que eles quiseram. Eles quiseram não só sei. Uma experiência amigável. Eu acho que é só... não podia fazer extremos opostos, saca? Uhum. Por exemplo, na fase de gelo tinha uma fase de praia, sabe? Porra, é, extremo, não? É, isso é extremo, é verdade, concordo. Devia manter, tipo, um padrãozinho. É, tipo, fase de floresta, pode fase de praia. Uhum. Agora, fase montanhosa combina podia com... podia ter até de gelo. Sim, exatamente, porque lembra, né?
Agora fase de pântano, lembra sei lá o que mais. O que mais lembra pântano? Ai! Nossa, pântano? É. Floresta, caverna, é, mina. É, caverna, isso. É, tipo, fases mais claustrofóbicas. É, assim, geralmente, né? Porque, aquática também. É, tipo, porque... Porque é a sensação de ter algo em cima da gente, a gente não ser completamente livre, né? Exatamente. Então é bem ou se não, uma solução fácil também que a gente poderia fazer é a mesma do Mario World, parecida com o Mario World. Uhum. Que tem vários biomas no mesmo lugar. Opa, desculpa, peguei. Saca? Pega aí, me dá o gato. Tipo... No quê? Na caverna, por exemplo, tinha um lugar de lava, sabe? Sim, sim. Ou na primeira, no Donut Plains lá, tem uma montanha, saca? Aí claro, tem uma fase montanhosa, tipo, vários biomas no mesmo. Eu não consigo lembrar de outros. Não tinha fase de gelo, né? Só caverna congelada no World, né? Ai, ai, ai. Conseguiu? Foi. Ai, eu caí no ácido. É ácido, é onde hit kill. Tá, sério, não quero morrer, então vem. Cara, você vai morrer no próximo episódio de Cartuchito. Você não vai parar? Que não. Será? É melhor não parar, meu. A gente já tá com a passagem de fase, eu acho. Tá mesmo? Aham. Você vai cancelar mesmo aqui? Aí, ó. Não! Viu o que você faz? Será? Ronaldo estraga tudo. 2. O filme. Retorno.